Que legal, gente. Jorge, me carrega aí, Jorge. Nossa, olha pra cá. Eu não quero, eu tenho medo. Vem, Jorge! Ai, eu quero sair! Não, não, é na água. É na água. Não, ele não vai comer porque ele tá lá no fundo. Fala, Mel, olha pra câmera. Gente, isso é muito legal. Eu tô, sabe, Orlando. Tá em Orlando? É, aqui é a minha casa. Na verdade, Orlando. Tem patarão no buraco. Olha, ali é a minha casa. De onde? Falaram que ele é o meu tio. Aquele é o meu tio. O nome dele é Abel do Camarão, não. Abel do Camarão. Oi. É o outro. Se quiserem camarão dele. Nossa, tá morrinha. Tchau, gente. Foi bom conhecer vocês. Ah, vocês vão ter que se inscrever, ative o sininho.